Ok, pessoal, já estamos iniciando o Hora de Notícias desta quarta-feira. Lhe pedindo desculpas, ontem houve alguns problemas técnicos aqui no nosso estúdio e nos impossibilitou de ter esse contato de todas as manhãs aqui com você. E hoje a gente volta, né, hoje trazendo de imediato a boa notícia para o servidor público municipal, que é o pagamento de salários pela gestão municipal. Uma situação que vem aí de um desgaste muito grande, hoje dia 27, mas a prefeitura já anuncia, ou já anuncia não, já tem pessoas inclusive que já receberam relativo aos meses de dezembro e também o crédito de janeiro, né, antecipado para algum. Isso não deixa de ser uma notícia que tranquiliza não apenas o trabalhador, que com os seus direitos, mas também a sua família e aqueles que são credores, né, muita gente tem a venda, a mercearia, o barzinho, onde quer que seja, que fica dizendo, olha, assim que eu receber, assim que eu receber. E agora a situação tende a normalizar. Nós já recebemos algumas informações, inclusive, do Sicev, houve um problemazinho, apenas questão burocrática de tramitação banco, mas que deve ser solucionado ainda hoje para todos receberem. A gente começa o programa com essa notícia, sempre uma boa notícia, nos entusiasma, né? Porque a gente via angústia de muitos trabalhadores, angústia de muitas pessoas, e não tenha dúvida que também a gente observando, né, a repercussão negativa para o município de Jequié. Um município que começa em 27 dias sem pagar salário, isso depõe contra o município. Foi notícia na Bahia toda. Isso não é bom, mas conseguiu o prefeito resolver o problema, que é um problema para ele resolver, e está aí hoje essa boa notícia que a gente traz já no início do programa. Vamos saudar os companheiros aqui na bancada. Bom dia ao professor Toninho de Miquilino. Hoje a coisa melhorou. Clareou. Bom dia, Bom dia, Wilson. Bom dia, seu Francinei. Bom dia, seu Yuri. Bom dia a todos, ouvintes dessa live maravilhosa e todos aqueles que nos ouvem e nos assistem. Quero já de início mandar um abraço para a dona Thelma. Ela disse que recebeu uma caixinha de presente e que em cada canto da casa ela fica nos assistindo e nos ouvindo. Que Parabéns, beleza. Théo. Mandou um recado para o senhor. Seu cabelo está muito branco. Mais velho da equipe é o senhor. Um abraço. Tá vendo? A produção não tintura É, não mesmo, né? tintura, Vamos é. dizer. Bom dia, Francinei Vieira. Bom dia, Wilson. Bom dia, professor Toninho. Bom dia, Yuri. Bom dia, meu amigo Rony. Quem ainda fala de Rony? É, Rony tá, Rony. tomou porrada, O meu. Rony está de férias, está Essa hora está nos voltando. braços de Morfeu. É, O pode Deus estar do sono. descansando, não é? Na próxima semana ele já está aqui com a gente novamente, né? E curtir também essa boa notícia. Eu estou vendo aqui meu companheiro, meu parceiro de bancada, né, que eu gosto muito, o Toninho de Miquilino, está alegre. Graças a Porque Deus. tá. Eu sou um A cara conta alegre. vai estar tá assim, ó. Tá, ó. Cheia a conta, já Tira o chegou. zóio do meu dinheiro, cururu. Sai fora. Já encheu. O Wilson está pedindo o percentual lógico que ele tem que repassar de volta Percentual de produção. de produção. Então vai estar todo mundo feliz. E fora Claro. isso também, o comércio de Jequié está feliz, porque sabemos que além de estar tá recebendo as coisas, que tem alguns que podem ter alguns débitos a pagar, também vão começar a fazer as compras, né? Porque vão ter o poder de compra com esses 2 meses, né? Vamos aí agradecer a Deus, né, Vocês falam por de isso, 2 meses. Um mês já passou, as pessoas não, teve que se virar para pagar. Já não é dono. É verdade, ele está muito bonzinho. É É um mês que já estava atrasado, 27 dias, e um mês que ele antecipou 2 dias, Antecipou 2 meses. graças a Deus que Deus, que antecipou. já também já tem dono. Porque a França está com o dom da fada madrinha, ultimamente. É a Não, não. bondade em pessoa. Não, É não, não é isso, não. Eu mesmo não mexo em nada, porque é para pagar os outros mesmo. Mas, por exemplo, estava 2 meses atrasado. Tá errado, A gente Fran. Não recebe adianta, um Fran. atrasado. Um mês Né? só, E aí atrasado. botou o outro, além de Se colocar juntam em dois, dias. meu amigo, complicava bastante. Complicado. Mas ele, Então, pelo menos, se essa saiu. É todo dinheiro.
dinheiro já compromissado. Não as é. Pessoas devem é, o que já é. Passou, que está devendo, e o que entrou, que tem que pagar. Mas não é ser fada madrinha. O problema é que a gente fica feliz em saber que está em dia. Eu ia ficar feliz se botasse meu décimo. Aí que eu sei que era o meu extra, eu ficava tranquilo, podia gastar, comprar umas duas. Já de 2021. É, comprava umas duas vaquinhas, aí eu estava feliz. Pera comprava aí, umas duas vaquinhas e começava a ganhar dinheiro. Ah, mas o dinheiro aí que você. Não... Já, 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 ah. Eu tenho certeza que muito colega assim, ó, por detrás dizer, é isso mesmo. Eu estou tentando pagar a mercearia, ele está atrás de comprar vaquinha e botar é, um... com meu décimo. É, eu sempre economizei meu décimo. Décimo de 2021. É uma obrigação pagar, adiantar, porra, acelerar. E eu estava alegre, porra, porque o governo federal está adiantando o décimo. Ah, meu Deus do céu. Ai, ai, ai. Ah, isso aí é o famoso saco sem fundo. Mas é, isso mesmo. Aí é um saco sem fundo. Vocês estão dando glória no que não é mais da gente? Pronto, já foi, já pagou, é. E pague, a gente torce por isso. Eu não sei, o Vinícius está aí com a gente, ele mandou alguma informação. Eu queria ver aqui, porque a gente vai colocar daqui a pouco o presidente do Sinserv aí para explicar, não é para a gente ter essa informação já oficial. E com isso eles realizam amanhã uma assembleia que estava marcada para definir uma greve, mas agora, logicamente, que essa greve já torna um efeito diferente. Apesar de que ele me declarou informação de mim. Temos outras pautas que não estão resolvidas. Porque quando não é só o salário. O salário é obrigação. É obrigação. Agora, férias, aposentadorias que estão... Ah, mas é do passado. Tinininininha da prefeitura de que quem assumir em 2024 vai ter a mesma cobrança, né, senhor prefeito? É porque... Tem negócio de dizer que era do outro, que foi o outro, colocar a culpa no outro, não. Tem quando pagar. Se defraga uma greve, não é só o salário, não. Tem várias outras coisas envolvidas. Tem outras pautas, né? É a aposentadoria. Tem um item que eu não acho que vai ser atendido. Um item. Que eu vi assim, não entendi bem, mas tudo bem. É que eles colocam que nomear efetivos para cargos comissionados. Nenhuma gestão dificilmente faz isso, né? Porque esporadicamente o cargo... Não faz porque o poder de político que é dado ao prefeito é justamente o cargo comissionado. Por que, que não acaba o cargo comissionado? Por isso. O único setor que você pode, você tem mais condições de fazer é a educação. Através de eleição para diretor, vice-diretor. Né? Pois é. Estamos aqui na linha com a professora Caroline Brito, da PLB. Ela diz, agora pela manhã está acontecendo. Ó, outro problema, viu? Acorde para a vida. Tem um outro problema para a prefeitura conviver. E quem é que é o prefeito? Zé Cocá, não é mais Sérgio. Se Sérgio criou o problema, cai no colo. A questão da regência que foi retirada. Se o Tribunal de Justiça determinar que tem que pagar o retroativo da regência, amigo... Aí não tem como dar jeito. Olha o que é que diz aqui. Agora pela manhã acontecendo mais uma sessão do Tribunal de Justiça. Está em pauta no agravo interno a regência dos professores municipais. Estamos na esperança de que o tribunal finalize essa situação por lá. É a expectativa. Me disse, algumas vezes eu tive a oportunidade de conversar com o Sérgio, ele, pela orientação dos seus advogados, ele acha que não vai... A sessão de julgamento do segundo grau é hoje em Salvador. Ele acha que vai dar ganho de causa à prefeitura, que a regência não tinha legalidade, apesar de tanto tempo que vinha sendo paga, né? Tanto tempo. Mas vamos ver. Vamos ver. Eu acho o seguinte, que já foi um poder adquirido, eu acho que se isso voltar, vai ter que pagar o retroativo. Tem que pagar o retroativo. E o retroativo. E tem mais um problema grande para a prefeitura, e para o prefeito atual, porque tem esse negócio, vamos acabar o seguinte, ó, acabou a prefeitura, o prefeito hoje chama-se Zé Cocá. O que passou, passou. Quem responde pela prefeitura de Jequié hoje é Zé Cocá. Infelizmente, se cair esse retroativo, vai ser complicado para a prefeitura e vai ser um valor exorbitante, que talvez a prefeitura não esteja, talvez não. Ela não está preparada para arcar com essas consequências. É verdade. Compromete os outros pagamentos. Eu quero fazer juiz aí, eu não queria estar naquela cadeira de prefeito de Jequié.
Porque o que tem de precatório, o que tem de acordo para o prefeito atual arrumar, não queria. Que Deus te abençoe e te ilumine para que tu tenha paciência e que consiga administrar a nossa Jequié, viu? Porque os últimos, eu acredito que para resolver aí, vai ser de 5 mandatos para frente para a prefeitura de Jequié poder. E olha lá, e se trabalhar direitinho, viu? Se também entrar no mesmo, porque todo mundo começa muito duro, depois vem a política que eu digo mais acirrada e tal. A Silvia Vieira está dizendo assim, Sérgio não vai ser preso, não, é a pergunta dela. Ele vai sair leso, não paga, conta direito e nada acontece, cadê a justiça? Ela está cobrando aí, né? Sérgio é o ex-prefeito, né? Aí agora é uma... Eu tenho um amigo que diz assim, você já viu algum ex-prefeito que quer ser preso? Não. Eles vão respondendo, eu já vi pagar débitos que ficaram por lá. Muitos, né? Pagam. Muitos, né? E agora, ser preso ainda não. Agora o que acontece é o seguinte, é claro e evidente que seu Sérgio, os erros que ele cometeu, ele vai ter que assumir. Assumindo, a justiça vai cobrar. Não paga com um ano, com dois, mas um dia a conta vem. Eu acho é isso, um dia a conta vem. E tem uma, não foram poucos os problemas causados na administração anterior. Então, é muito injusto que ele não responda também. Não, eu não queria estar na pele dele, sabe? Eu não queria estar na pele de, principalmente de Sérgio, eu não queria estar na pele. Porque vão ser muitos processos e tem uma. Mesmo que ele não pague, ele vai ter o desgaste de responder. Eu vou falar uma coisa que aconteceu. Eu respondi um processo no Tribunal de Contas dos Municípios. Aí tu pergunta, e tu foi o quê? Tu foi prefeito? Não, eu era o presidente da Liga Desportiva de Jequié. E como presidente da Liga Desportiva de Jequié, nós fechamos um convênio na administração da prefeita, da ex-prefeita Tânia, doutora Tânia. Foi o que aconteceu. A Liga mandou toda a documentação em dias, mandou tudo direitinho, só que a prefeitura não mandou para o Tribunal de Contas o que nós mandamos. Veio um convênio que nós fechamos de 120 mil. Mas não foi, era a Liga, a Secretaria de Esporte, dos campeonatos de bairro, tudo isso. Resultado, fomos julgados. Tivemos que ir para lá. E aí tivemos que reenviar toda a documentação de novo e mandamos. Agora, um erro só, uma palavra, digamos assim, Francis Ney e outros não, só botou Francis. Então, por que que França recebeu esse montante? Quando tinha os árbitros? Tinha tantos árbitros. Resultado, se não fosse aprovado, teria que pagar 120 mil, 60 da prefeita Tânia e 60 nós. Mas, graças a Deus, essa conta de Tânia foi... A gente teve... Solucionado. Como é que o nome quando você ganha lá? Com a por ressalva. Né? Graças a Deus. O problema é esses pepinos, né? Já tem uma avaliação, assim, uma análise pela equipe econômica da federal, né, do governo federal, uma possibilidade, eles negam a todo momento, mas existe essa possibilidade de, permanecendo essa crise determinada pela pandemia por mais tempo, de ser anunciado um novo auxílio emergencial. O governo nega a todo instante, mas já existe essa probabilidade. E uma das alternativas que está em análise é fazer a redução significativa do valor, para somente tanto do valor como daquelas pessoas que terão direito. Mas, rapaz, já é R$300, vai reduzir o quê? Peraí, o senhor não recebe. Não. Então pergunte a quem recebe se o 200 vai ajudar. Eu parto daí. Eu sou assim, eu já critiquei muito Bolsa Família, eu já chamei de Bolsa Miséria, esmola, não sei o quê. Um dia uma senhora me falou assim, ou isso, você sabe que para minha casa representa R$96? E me contou. Eu nunca mais falei mal. Não é porque eu acho certo, mas para quem recebe, Tonho, agora tem que fazer o seguinte, não é dar a mediano que tem alguém trabalhando, tem que ter uma coisa para dar aqueles que estão sem nada. Porque o governo não tem mais obrigação de dar. Eu fiz a correção a vocês. Não é para dar quem já recebe bolsa isso, bolsa aquilo. Não. Tem um trabalho ali, está ganhando como informal. Não. Se for permitido, apenas aquelas pessoas que não têm nada, os invisíveis. Eu acho difícil controlar. Mas ele já fala, R$200, um benefício, por 3 meses, limitando o impacto e reduzindo o número
daqueles que terão direito e que, ou que tiveram direito da vez anterior, que foram 56 milhões Exatamente. De pessoas. É brincadeira? Eu sei que foi quase. Eu quase, as pessoas que não receberam ainda, que deram entrada e não receberam. Estão começando a receber agora. Me parece que são 190. É a população de Jequié. Mais do que a população de Jequié. Muito, é. Muita gente que ficaram sem receber. E que vai ter dinheiro e que vai ter direito a receber tudo de vez. É, né? Tem gente que vai receber 5. É. Vai receber 4 parcelas de vez. Então, a realidade é uma só. Eu não sou contra a ajuda. Agora, é que tem ajudas que a gente precisava ver de uma outra maneira. Outra maneira. Mas aí tem que ser pensado mais adiante. Por exemplo, criar meio do cara para trabalhar. Meio do ter cara alguma trabalhar, coisa para ser remunerado. Eu sou de uma tese, né? E meu pai sempre fala. O que vem fácil, vai fácil, cara. O que você não ganha com o suor do seu próprio rosto, com a sua luta, você não dá valor. Ó, quando saiu o primeiro de 600 reais... Eu já contei isso inúmeras vezes, mas porque me chocou. Eu estava no G Barbosa, na fila, conversando com a menina do caixa, que é minha amiga. E a gente, o papo rolou em torno do auxílio emergencial. Ela falou, menino, eu dei entrada, quando cheguei lá, nada. Não chegou o dinheiro, eu fiquei tal, precisando. E o que mais me doeu é que chegaram 4 caras, aqui fortes, com a mulher. Cada um diz, ó, recebemos o dinheiro do governo. Aí juntaram, compraram acho que 4 caixas ou 5 de cerveja, compraram a cerveja, compraram as garrafas de pinga também, de cachaça, compraram a carne, os 4 juntaram, 600. Mas compraram carne, compraram carvão. Aí um falou, e ela ouvindo, ela que não recebeu nada. Aí ela ouviu falar assim, sim, mas aquela churrasqueira velha que está lá, ela pô, nem serve mais e tal, e o cara disse, aí vende, compra, vai lá e compra. Ele deve ter detonado no primeiro mês, né? Ô, Wilson, você fala... Não deu valor, né? Você fala exatamente. Teve pessoas que receberam R$1.800 por mês. Durante o tempo foi R$1.800. Teve casas, eu conheço casas aí, que chegaram a fazer um montante de R$5.000. Pois é. Dentro de casa. E também, não fizeram nada com esse dinheiro. Fizeram o quê? Foi farra, foi curtição. Exatamente. Quando a gente vê que eu conheço pessoas, por exemplo, que receberam, que pagou sua energia, sua água, essas contas, tudo bem. Porque, por exemplo, a gente tem na atividade até nossa, por exemplo, são várias pessoas que trabalham com som, com outras coisas, e que ficaram a ver navios e que não receberam. Vieram receber depois poucos pela Lei Aldir Blanc. Está entendendo que a prefeitura com o governo conseguiu fazer algumas coisas, apesar de que a gente fica buscando para ver se resolve, porque a situação de empresas que trabalham com eventos é complicada, né? A gente sabe que está parado tudo, e é parado tudo, e você tem funcionários para pagar, então você precisa de um apoio. O que eu acho é o seguinte, é que deixa... um certo auxílio para pessoas realmente criteriosas para poder pagar. Recebeu o empregado, recebeu o funcionário público, recebeu gente que tinha empresário, todo agora, mundo. Agora, se você tem empresa, rapaz, vamos abrir esses empréstimos. O governo fez muito, Toninho, muito. O governo repassou para os bancos particulares alguns dinheiros para eles emprestarem com um valor baixo de juros, valor baixo não é isento de juros, valor baixo de juros, e eles simplesmente priorizaram aqueles clientes melhores deles. Mas claro, mas é evidente. Só que eu conheço um cidadão. Sabe foi o que o banco fez? O Banco do Brasil mandou chamar um cidadão aqui, que ele compra muito gado. Mandou chamar ele e falou assim, ó, tem X aqui, veio para dividir com todo mundo. Mas a gente não vai arriscar. Tu quer ficar com esse dinheiro todo? O cara pegou a bolada toda. Quer dizer, o pequeno não conseguiu. São situações. Agora, banco não perde nada para ninguém. Se você puder viver sem empréstimo do banco, viva. Mas é complicado, por menos que seja o juro, por mais menos que seja o juro, é caro, é alto. Banco é um bicho que eu nunca vi negócio. Não considera ninguém. Rapaz, essas coisas, principalmente para essa área de eventos, por exemplo, ficou complicado, rapaz. Então não precisa dar o auxílio, não. É preciso só fazer um empréstimo com juros que realmente possa. Mas se o cara não está trabalhando, ele vai pagar. Mas tem pessoas que não têm condição de tomar empréstimo, não. Aí tem gente que não tem nada. Tem que dar um auxílio. Você está falando de uma outra categoria. Tem pessoas que não têm, tem que receber mesmo. Ô, Franci, numa crise, um
vamos ser realistas. Você está dizendo, você que eu digo, o cidadão, que está numa crise, que está sem faturar, que está precisando de um empréstimo. Qual é o banco que presta dinheiro com pena do sujeito? O banco não, mas pensa, o problema não é. Só se o banco puder lhe tomar, e o banco não tem interesse hoje em tomar patrimônio de ninguém. Mas o caso que eu estou dizendo é o seguinte, não é para... É primeiro, juros mais baixos, e além de juros mais baixos, com isenção. Por exemplo, o governo pegou esse dinheiro e passou por bancos. Então, os bancos não estão pegando o dinheiro deles para emprestar para pequena empresa, não. Então, ele pegar para pequena empresa o dinheiro que veio do governo. Está entendendo? O dinheiro que vem do governo, esse dinheiro que vem a juros quase que zero, aí sim passa para a pequena empresa com isenção de 6 meses para poder começar a pagar. É isso que eu estou querendo colocar. É, mas aí é uma outra história, porque banco não trabalha por pena. Exatamente. Banco trabalha para emprestar o seu e ganhar. Mas o caso que ele estava recebendo um dinheiro, Wilson, como receberam um dinheiro com juros quase que... É. Que zero do governo. Então é o dinheiro nosso já, o dinheiro dos nossos impostos, para repassar para a própria empresa. E juros no Brasil, você sabe que é alto. E aí continuou, tudo caro, todo o mesmo juro. Eu consultei alguns bancos e tem uma. Permaneceram os mesmos juros que era antes colocado. Então a pessoa que tem o que fazer, tem o que pagar essas despesas, não pode esperar. É complicado. Só pode, os ignorantes, um cara aqui fazendo uma confusão aqui na porta, pensando que aqui ainda é a sede da Rádio Cidade Sol. É brincadeira, rapaz. Eu nunca dá murro na porta, mas a gente tem que falar aqui, tudo, a gente fala tudo que acontece. Se não fosse o Toninho de Miquelino que foi lá, mandei ele, ó, meu amigo, se atualiza, rapaz, não lê aí o que tem escrito, não. Pois é, você vê como é. Por isso que aí eu perco a estribeira. Hoje tem aumento de gasolina, viu, do preço. O som? Aumento? É. Quem vem a mais? Mas vem aí. Hoje tem aumento, vamos ver quanto é esse percentual. Ei, meu Deus, onde é que nós vamos parar, meu pai? Aleluia, eu quero ver o que é que não aumenta. E os caminhoneiros dizem que vão parar porque querem que baixe o preço do óleo diesel. Mas o Wilson... Se está aumentando a gasolina, vai baixar o óleo diesel? Mas esse aumento hoje, o diesel também vai ter aumento, vai. Né? Para quem vai tem carro. Aumento, eles, o avan... é, eles querem, eles a, redução. E o salário, ó... aumenta. Ó, o diesel também terá aumento. O avanço do preço médio é de 0,09, a alta é de 4,4%, passando para R$ 2,12, preço de refinaria. É o reajuste, mais um, né? Em menos de um mês. E justamente nesse momento que o caminhoneiro disse que vai parar dia 1º, e o principal ponto de debate é que baixa o preço do óleo diesel. Imagine olha, você, né? A situação que o país vem passando, não era para estar se aumentando nada. Vá hoje, dona de casa. Veja quanto é um quilo de açúcar. Veja o quanto era um quilo de açúcar antes da pandemia e veja hoje. Veja além de que muita gente aproveitou para incorporar. Justamente, não teve fiscalização, não teve nada. Muitas vezes a gente fica falando de coisa. É o que você quer ver uma coisa? O presidente da República, eu vou falar uma coisa aí. Esse presidente, Deus iluminou ele, porque Deus chegou e brigou por esse auxílio mesmo, com muita gente. Porque se não é esse auxílio, tinha complicado muita coisa. Agora, tem determinadas coisas que também eles deveriam acordar, porque o supermercado estourou, foi tudo. Eu acho que hoje, quem fazia uma compra com R$ 500, né, e que dava para satisfazer uma casa, hoje se chegar com os R$ 500, volta sem mercadoria e o dinheiro fica no supermercado. Porque aumentou tudo, moço. Você vê o feijão, a coisa básica, o feijão, o arroz, o óleo. Um quilo de farinha, 600 reais. Que então, a base da alimentação da maioria dos brasileiros é o feijão, o arroz, a carne, a farinha. Um quilo de farinha, R$ 6. Um quilo de farinha, 2, 3 pessoas comem. Pois é. É R$ 6 um quilo de farinha hoje. É brincadeira um negócio desse? Realmente, você disse que se não fosse esse auxílio, ia complicar muita gente. Porque, realmente, para pagar quando energia, para pagar água, todo mundo está sentindo dificuldade. A gente está sentindo dificuldade mesmo. Não, e aí, pronto. Quando é que você vai pagar uma, duas, deu aviso? Não baixou nada. Não. Teve até um aumento de energia. Teve, a energia foi para a bandeira vermelha. Foi para a bandeira vermelha. A água estourou, a gasolina aumentou, porque hoje todo mundo tem um carro que não é mais luxo. É necessidade. Exatamente, não é? Necessidade. Tem uma moto, é necessidade. Então a gente tem que olhar isso aí, não é porque. Ah, porque fulano. Todo mundo tem direito a ter as coisas. Desde que trabalhe e consiga. Agora, o que não é justo
são as cobranças abusivas que vem acontecendo, né? Hoje você vai pagar um emplacamento de um carro, é um imposto abusivo. Tem emplacamento de carro, $2.013 aí, porque é um carro a diesel, você pagar R$2.500, rapaz, de um emplacamento de um carro. Você agora, pagar 250, praticamente 200 e poucos reais, R$200 para poder você rodar por mês, fora o imposto que você já paga no pneu, na peça, você paga o mecânico, você paga o combustível, para tudo você paga. Então não existe isso num país desse. País da gente, nós vamos estourar. Se Deus não tiver pena, o país estoura, porque ninguém vai aguentar mais. Porque desconto você não vai ter. Agora, o IPVA desse ano, que está vencendo esse ano, quem pagar até o dia 10 de fevereiro, vai ter uma redução pequena. De quanto? 5, 10%, mas pelo menos já é uma, pelo menos não aumentou, viu, Toninho? A verdade é essa, pelo menos não aumentou. Vai ter essa redução. Mas a despesa... Ele não aumentou, tu sabe o que é que ele está fazendo, Francisco? Ele está cobrando um emplacamento em cima do valor do teu carro. Pois é. Pois é, e aí, meu irmão, como é que ele aumentou? Rapaz, mas veja só, se você... Que nunca foi assim, cobrar emplacamento pela taxa do carro. Se um carro vale 100 mil, tu vai pagar esse mês, isso não existe. Sim, mas aí o 100 mil, paciência, né? Paciência, agora, de toda forma, tem esse desconto. Eu tenho um carro de mão parado lá na porta, eu tô pagando hoje para ter ele. Ah, de brincadeira, é brincadeira? Carro de mão? Carro de mão. Um pneu era R$10, um pneu hoje é 20 e tantos conto. Ah, e daí, rapaz? Eu quero... Isso. O que você tá dando risada? Dando risada. Que ele falou esse carro de mão, me pegou assim de... Primeiras, eu fiquei assim, sem entender direito, mas tudo bem, realmente aumenta. Aumentou, tá pagando. Aumenta de toda forma, tem razão, aumenta mesmo. Agora a gente vai ter que procurar, agora sem dinheiro, procurar ganhar 5, 10%, que 5, 10% hoje realmente é um desconto legal, mas o dinheiro não tem, não existe dinheiro. Tá entendendo? Não existe dinheiro, então você tem que fazer para poder... Vou pegar e vou estimular. Olha, eu acho, eu penso, rapaz, eu tenho umas coisas assim na minha cabeça, não tem dinheiro, tem de brincadeira, vocês estão de brincadeira. É porque o dinheiro é mal distribuído, é na mão de poucos e muitos não tem nada. É isso aí, então que eu tô dizendo. Eu vi um cara comprar, você não está reclamando aí do PVA, eu vi um artista... que eu nem acompanho, que chama Gustavo Lima, ele com uma lancha passeando num local e uma mulher ia no barquinho dela e encostou e terminou que ele convidou ela para subir no barco dele e ela achando a coisa mais maravilhosa do mundo por ele ser simples. Uma obrigação que todos têm, mas porque ele é artista. O barco dele, um negócio de cinema. Aí o comentarista da televisão disse assim, esse... ainda não é o barco. Aí mostrou de mais 4 artistas. Esse cara está preocupado com o IPVA, com o preço de carne. Eu estou citando, é porque é o dinheiro, é na mão de poucos, gente. É a má distribuição, é a desigualdade de um país que tem dimensões enormes. E tem uma, mas tem outra. Dinheiro demais. Você vive Brasília, vocês conhecem Brasília, eu já fui algumas vezes acompanhando. Brasília é a ilha da fantasia. Quando você está naquele miolo ali de Brasília, parece que você está em outro mundo. Buscando. Tudo, cara. Agora, quando você conhece a periferia, é um miserê absoluto. É essa a realidade. Mais claro. Eu estou te dizendo, agora sabe quem é? Eu fico falando. Você pegar hoje um jogador de futebol, é o direito, coisa nenhuma, para o cara ganhar. Agora, gente, nós, culpados somos nós. Que sai de sua casa, do calor de sua família, para ir para o estádio pagar o que... Não é só o estádio. Eu não sei se vocês acompanham, o Yuri pode até conhecer, eu mesmo não conhecia, não. MC Livinho. Tu é da tua O cara laia. Mostrou a casa do cara, eu não acreditei que um cara que a gente nem... Mas está fazendo sucesso. A casa do cara é um negócio todo automatizado. O cara tem 8 carros, cada um na faixa de R$600 mil cada um. E ele agradecendo por ter. Então, eu digo assim, tem dinheiro no país? Tem. Essa história que ele tem, mas os políticos, por exemplo, eles cortam alguma coisa dele? Você vem dizer assim, não. O político vai deixar de receber o auxílio paletó, vai diminuir as cotas. E teve aumento, né? Teve aumento agora de salário. Quer dizer, eles proíbem o salário. Francis, é a má distribuição. Eles proíbem o salário. Peraí, só para me concluir. Eles proíbem o aumento do salário de algumas classes
É. E eles tiveram aumento de salário, eles têm brincadeira. Aumento. Eles têm aumento. Exatamente. Mas quando eu digo assim, tá, o dinheiro não tem o dinheiro não tem na produção do pequeno. Eu sei que o grande tem dinheiro e muito. E são tem, muitos. E agora são não muitos. É a quantidade agora, dos que precisam. Agora, por exemplo, um cara desse que tem... Que tem uma lancha dessa, que tem um carro desse, tem 8 carros, por exemplo, 8 carros, como isso está dizendo, com uma casa totalmente automatizada. Quer dizer, muito isso dinheiro. Isso é um caso. Deve ter gente que tem melhor do que ele. Tem uma Rio, São Paulo está cheio. Eu conheço pessoas que... Agora, o problema é que, para o trabalhador, para o pequeno empresário, está faltando dinheiro. Está faltando dinheiro. Meu irmão, para a grande maioria. Mas sabe por quê? Porque muitas vezes o pequeno quer ser grande. É isso. Muitas vezes o pequeno quer ser grande. Mas nem tanto mesmo. Não, nem tanto. Eu conheço. Aí o cara morando em Jequié quer ter 8 carros. Pois é. Aí quando se depara, não paga o... Eu estou falando de um amigo meu que estava me falando. Ele tem 8 carros. Tonho de Miquilino. E tem um que tem rancho, tem S10. Ele pegou o carro de som, tem tudo. Ele teve o carro. Olha bem, ele teve o carro. Mas, em compensação, não pagou... A desunião reinou aqui na bancada. Vem falar, só fala aqui. Era só uma colocação. Eu compro e vendo, rapaz. Eu sei que o Silvio faz isso com prazer, de falar desse amigo futucar, dele, que tem 8 carros. Meu pai dizia, não futuca o C, pontinho, com vara curta. Pois é. Mas... É isso aí. O pequeno está precisando desse incentivo de banco com isenção de alguns meses para poder restabelecer ou então esperar que o Brasil restabeleça. Eu acredito, Toninho, só para lhe colocando, eu acredito que mais uns 6 meses a gente vai chegar numa linha de produção e também tem uma. O brasileiro aprendeu. É como você fala, o empresário jiquense não pode ficar pensando como um empresário do Rio de Janeiro, de Salvador, de São Paulo. Não pode, gente. Tem que saber que aqui é limitado. O pequeno aqui, o empresário de Jequié, a maioria do empresariado de Jequié está mais fraco do que os empregados. Para lhe dizer melhor. Estão mais fracos que precisam de dinheiro. A verdade é essa. Agora tem que botar na cabeça e no bolso que tem que tirar muitas despesas. Tem que começar a cortar para si próprio suas despesas. Tu quer que eu te diga aqui uma coisa? Se tu quiser um caminhão de óleo aqui, é difícil tu comprar agora. Tu quiser um caminhão de açúcar, é difícil. Tu chega em Conquista, em tudo quanto é biboca lá, tu compra um caminhão de óleo, um caminhão, tudo aquele negócio é... Porque aqui nós tínhamos grandes armazéns, fecharam-se todos. Com certeza. Nesse então, como é que a gente tem que falar? Jequié hoje, a gente tem que dizer e viver. Nós temos pequenos com mania de grandes. A realidade é essa. E que a gente não pode... Uma cidade, ela não pode gerar desse jeito. Então, hoje, tem muitos aqui, muitos que o banco não abre, porque já deu tombo no banco. Com certeza. Chegou lá, tomou empréstimo e está endividado, todo endividado, porque tomou empréstimo e não tem como pagar, porque também não tem a renda para poder pagar. Com certeza. E no momento que nós estamos passando, um momento difícil, né? Essa pandemia veio para mostrar a realidade a todos nós, aí o que acontece? Muitas vezes o cara vinha de um patamar de vida e agora a coisa travou, porque não se tem esse dinheiro. Agora, tem muita gente que fala mal, porque... Eu acho que o presidente, no momento, ele fez a coisa correta, que foi o auxílio. Com certeza. Né? Agora, foi mal distribuído. Porque tinha pessoas que não era para receber e recebeu. Mas aí não foi a má distribuição, foi o cara burlou. Justamente. Não teve a fiscalização, que é o que a gente está falando o tempo todo. O nosso país é mal fiscalizado. Você quer ver uma coisa? Antigamente, você saía daqui para Salvador, você conseguia o dinheiro da gasolina, você ia para Salvador. Hoje, para você ir para Salvador, você tem que conseguir o dinheiro da gasolina e o dinheiro do pedágio. Do pedágio. Se você não tiver, você não vai. Entendeu? Então, são situações que só faz dificultar a vida da gente. E as estradas acabadas. Infelizmente, infelizmente, eu digo muito isso, infelizmente veio essa pandemia, com a qual a gente não esperava. Veio como um castigo. Agora também veio para a gente aprender que a gente pode viver com muito menos do que a gente vivia. Eu, por exemplo, hoje vivo com muito menos do que eu vivia, com valores. Eu venho cortando algumas despesas, venho pensando direitinho de tudo o que é que vai fazer para poder passar, pelo menos passar esse ano e esse resto de ano agora. Então, veio também para ensinar. A pandemia também veio para ensinar. E provar. Então, vamos tirar proveito desse ensinamento, que é uma obra de Deus. E provar que não tem rico, nem pobre, nem feio, nem bonito, exato, nem branco, nem preto. Todo mundo foi igual para ela. Exatamente. Foi uma doença que nivelou todo mundo. No início, era só para os velhos. Eu já estava, era morto. Eu estou vivo. E muitos novos já foram. Então,
veio para nivelar e igualar todo mundo. Não tem ninguém melhor do que exatamente. Ele. Tem uma. Só se deu essa preocupação toda no mundo inteiro, porque, lhe digo com sinceridade, foi uma doença que é qualquer pessoa pode pegar. Ninguém está livre. Então, se fosse uma doença só para pobre, me desculpe a sinceridade, já estava morto uma boa parte, mais ainda, do país. Tá entendendo? Então, tem pobre que não pega, tem uma imunidade grande e não pega. E tem outros ricos que, por muito pouco, já pegaram e ficaram numa situação difícil quando não já morreram. A realidade é só essa, então a gente tem que buscar isso aí. Wilson, vamos ao número da Covid aqui em Chiqué? Vamos, você tem sim. Informação pra tem gente? Ontem faleceu uma pessoa e tivemos 50 novos casos, rapaz, aqui no município de Chiqué, com uma pessoa morta, uma senhora moradora de um bairro aqui da cidade, parece que foi Joaquim Romão, foi o óbito de ontem. E também tem um decreto municipal que ampliou o horário de funcionamento dos bares. Ampliou? Ampliou, era até 10 horas e atendeu ao pedido dos donos de estabelecimentos, vai agora até a meia-noite. São Paulo diminuiu, né? São Paulo diminuiu. Bandeira vermelha diminuiu, aqui aumentou. E aumentou o número de o pessoal carro. Alegava um bocado de coisa que... Eu tive a explicação de um dono de bar lá na emissora que disse assim, que todo mundo só sai fim de semana, a partir de 9, 10 horas. Quando estava começando a fazer o movimento, a gente entende, sim, né? Aí tinha que fechar, chegava a fiscalização e fechava. Aí eles estavam cobrando que aumentasse mais o prazo. Por quê? Ele alegava assim, quando todo mundo sai do bar, que a gente fecha... Aí o cara vai para a pracinha em frente, reúne e fica aglomerado bebendo. Mas aí é outra fiscalização. Não é a mesma fiscalização, né? Sem fiscalização não, não funciona. Funciona. É o que a gente vem falando aqui. Hoje o tema do programa é fiscalização, porque não tem. A realidade é essa. É. Tem para um e não tem para outros. Então tem que se buscar. Eu acho que é igual. Olha, a doença não foi embora. A doença está aí. Foi embora coisíssima nenhuma. Ela está mais presente do que nunca, inclusive com variações. Com variações. E essas variantes já estão chegando e chegando forte. E veio forte, eu peguei uma reportagem que eu fiquei com medo. E uma outra coisa, o vírus não é menino, não. Não é besta, não, viu? O vírus está enganando todo mundo. Cada vez mais ele está vindo forte. É verdade. E já saiu essa outra variante de Manaus que estava preocupando o Roraima, Manaus. E ainda agora tem um fungo. O fungo chegou, já tem 10 casos da Bahia. Pois é. Desse fungo resistente a tudo, uma bactéria. Rapaz, que Deus ajude, que não atrapalhe a vacina. Que a vacina consiga também ser resistente para essas outras variações. Mas a vacina já vem uma coisa aí. Olha, tem muitos lugares que recebeu a primeira parcela, foi divulgada quanto veio. Essa segunda parcela agora, muitos receberam e já não divulgaram a quantidade. O país da gente é complicado. Não, foi divulgado, viu, Tony? Aí teve foi... alguns lugares que não foram. É, algum lugar. É alguém certo? Que está trabalhando. Mas todo mundo... Pelo menos eu acompanho isso todo dia, eu tenho curiosidade, tenho algumas ideias que... Inclusive mudou o público, viu? Já mudou. Você, já teve uma alteração, vou até falar sobre isso aqui. É bom. Porque tem algumas pessoas que estão comentando o seguinte, e eu acho certo. O secretário de Educação fica falando, vamos voltar com as aulas, vamos voltar com as aulas. Se não imunizar professor, vai voltar com aula com... Não tem, mas isso a gente não já tem isso. Exatamente. Como é que quer voltar à aula? Imuniza o professor, o exatamente. Trabalhador imuniza da escola. Imuniza o aluno. Não é o aluno e todo mundo. Aí, se não for assim, não vai funcionar. Outra coisa, o agente funerário... Precisa ser que imunizado. Tem um contato direto com a pessoa que morre, porque veste. O coveiro... O que é faz... engraçado e não colocar... O motorista de ambulância que está... Viajando, entrando no hospital, essas você pessoas... Principalmente o coveiro, eu não vi colocar. Você tem um deficiente que tem comunidade. E aí, porque... O cuidador... Tem um cuidador, porque você precisa... Precisa. Então, foi de uma maneira que colocaram assim, que não foi revista. É o que a gente fala. Tem que ser... Sabe por quê? Porque quem faz muitas vezes as nossas leis é quem fica lá no seu... escritório, sua parte, não sabe o que é que está aí. Aí chega o secretário de Educação, olha, tem que voltar à aula. Hoje o secretário estava falando, o de Salvador, dizendo assim, com vacina ou sem vacina não dá para esperar. Dá vontade de você dizer, então você vai para a sala de aula, já que é com vacina ou sem vacina. Quem é que vai mandar um filho? Não, e uma outra coisa, nós temos professores que têm. Eu, isso aí eu posso falar porque sei.
professores diabéticos, professor que tem problema de pressão alta. Muitos. Que tem muitos professores que têm problema respiratório, isso tudo. Quer dizer, é complicado. Como é que você pega uma pessoa dessa que é de risco e bota numa sala de aula, meu irmão? E também tem um, Antônio. Eu achava que eles deveriam entrar, esses professores que você colocou muito bem aí. Esses professores têm certas... como é doenças, por exemplo, como diabetes, como pressão, e entre outras, coração e outras coisas, deveria entrar nessa gama aí de prioridades. Eu acho também, se ele falou bem, prioridades tem que ter. Agora, não adianta dizer que vai lotar as aulas. Isso aí é uma aberração. Você pega uma sala de aula que não tem um ar condicionado. Nós estamos aqui, nós estamos preparados, tem todos, buscamos tudo aqui, chegamos de máscara. Aqui nesse momento é que a gente tira, mas está tudo preparado, tem um ar ligado, tem tudo. Quer dizer, aí você vai para uma sala com 35 crianças, mais um professor, né? Criança não tem incontrolável, meu irmão. Criança incontrolável. Uma outra coisa, nós não só temos crianças, nós temos adultos que estudam de noite, né? Então, peraí, como é que você vai fazer? Que já é, que tem seus problemas de diabetes, tem suas coisas. Então, eu vejo por aí. Tem que se pensar. Não é chegar e fazer. No primeiro momento, o pessoal da saúde, ótimo, tudo bem. O pessoal da educação, tudo bem. Nós temos as pessoas que têm suas deficiências, né? Então, eu sugeria, e vou tornar a sugerir aqui agora, o seguinte. A vacina ainda não tem em quantidade suficiente, porque eles estão baseados assim, na medida que for vacinando e tal. Mas eu acho que já vai chegar um momento que vai ter que fazer até um trabalho domiciliar. Conhecer o problema de cada casa. Poderia usar bem esses agentes comunitários de saúde, que também devem ser vacinados, imunizados, e trabalhar assim, ó, naquela casa ali, como é que funciona? Naquela casa tem um pai que é idoso, tem um filho que ou vice-versa, que tem uma deficiência. Nós vamos à casa daquela pessoa. Ele tem dois filhos jovens. Pronto, os dois jovens vão para um outro momento. Mas esse daí e a mãe, nós vamos vacinar. Não, tem uma cuidadora que mora naquela casa para cuidar. Vamos vacinar. Esse trabalho é que seria o trabalho mais importante agora para utilizar os agentes comunitários de saúde. Para conhecer o problema de cada um, não é? Porque depois... você dizer, vá para o posto, tem gente que não tem nem como você levar no posto. Se locomover para ir para o posto. Se locomover. Não tem. Então, vai ter que chegar esse momento. E também tem uma. A gente não está discutindo ainda, não estou vendo os infectologistas discutir para o adolescente deixar a gente mais tranquilo. Porque quando se fala, por exemplo, de volta às aulas, eu fico preocupado é com isso. E a criança, e o adolescente, de 15, 16, 17, é trazer informação para a gente poder tranquilizar, poder botar esse adolescente de volta às aulas. Entendeu? Apesar de que é primeiro lugar, lógico, como foi comentado aqui nesse instante, primeiro lugar, a gente tem que ver os professores que têm alguma deficiência, alguma necessidade urgente dessa vacina. Mas logo depois tem que se discutir o adolescente para ver. Senão vai vir outra peste aí, outra coisa aí, complica tudo. Porque já tem que está pegando as crianças, que é o mesmo vírus. Não é? Então, são coisas que precisa buscar. A gente tem que buscar. Isso não é só no nosso país, é mundial. É mundial. Mundial. Tem países que estão pior do que a gente ainda, né? Mas a gente não pode estar pensando nos outros, a gente tem que pensar no nosso. Qual é o meio que nós temos para fazer isso? Então tem que se buscar. E é claro, é evidente que o país parou, depois voltou, engrenou e está indo aí a troncos e barrancos, mas está andando. Agora a gente não pode achar que a coisa só é boa quando está bem para mim. A coisa só pode ser boa quando está bem para mim, para o Wilson, para você, Francis, para lá, e vocês, ouvintes. Então, a gente tem que procurar buscar sobre isso aí. Não tem ninguém aí, não, Wilson? Tem, sim. Vamos sim. Falar aqui com os nossos seguidores, o pessoal que nos acompanha. Vamos ver aqui. Tem muita gente aqui para a gente dar um alô para eles, que já está chegando quase no momento... de falar de futebol, a professora Caroline, que a gente já passou aqui o assunto, a educação municipal precisa que a Secretaria Municipal de Educação, com urgência, até o momento não temos secretária de educação. Não foi nomeada ainda. É porque a secretária que foi sugerido o nome é a professora Évia, que é de outro, ela tem um vínculo com o Estado. Com o Estado. Parece que a cultura resolveu, para ver o Dominguinho. Já foi, né? Mas resolveu, a pessoa, que eu vi que teve uma pressão do PV. Anunciou o nome e não coisou. Aí deixa eu ver aqui. Chico Salles. Salve, amigos. Um grande abraço. Se cuidem. Leite condensado engorda.
É porque mostraram a quantidade de leite condensado que o presidente da República comprou. Até hoje é uma enormidade, eu não tenho macearia. É por isso. Chico, deixa o presidente tomar o leite condensado. Eu não entendi aquela quantidade que foi colocada. Precisa até ver uma explicação. Haja leite condensado. Haja leite, eu acho que é um fake, alguma coisa. Pode ser. Não existe. Leite condensado embora. Aí ele diz, dos 100 dias já passaram quase 30. Dos 100 dias, que é o prazo que se dá, né? Aí vem aqui o Fabrício Meira, que é ligado em futebol igual. Esse tá demais. Bom dia, amigos. Para chegar sábado logo. Ah, ele está ansioso. Ontem foi o jogo de compadre. Achei justo o empate pelo que os dois criaram ontem. Ele está falando de Palmeiras 1, Vasco 1. Jogo de compadre, coisa nenhuma. Vasco é time de português. O Palmeiras é time de italiano. E o Vasco, do jeito que está fazendo acordo com ninguém para empate. Van, que pode descer a qualquer momento. Ivan... Falou a verdade, o governo não liberou dinheiro para as pequenas empresas. O governo liberou dinheiro para os bancos. E são os bancos que emprestam dentro daquilo, né? O juro alto, é verdade. Foi o que Francis disse aí. Gilberto Pereira, bom dia para os senhores. Favor aumentar o volume que está baixo. Ele que está dizendo lá, aumenta o teu aí, viu? Que aqui tá, a gente fica monitorando. Grande Marcelinho Ferreira. O homem da Associação dos Deficientes, o Conselho. Fabrício, o microfone de Toninho parece estar baixo. Ou ele está longe. Olha, Toninho. Eu estou perto. É o de Toninho que disse que está baixo. Aumenta aí. Maslova Andrade, minha amiga Lovinha. Bom dia, minha amiga. Joanice Oliveira Gomes, bom dia a todos. Bom dia. Gilberto Pereira, novamente os caminhoneiros querem fazer greve. Acho que querem demais. Ele que está dizendo. E nós, consumidores, que pagaremos o pato? Teve aumento em todo e tudo, e muitos abusivos. E se tiver greve, vai ter desabastecimento, vai ter aumento de preço. Enfim. Ave Maria, Deus é mais. Deus proteja. Eu vou cuidar das minhas galinhas para botar ovo. Meu olho do dia. Mandar umas galinhas também para a gente, Wilson, já que está sem abastecimento, a gente vai lá na fazenda, né? Não é rancho, nem sítio, na fazenda de Toninho. Rancho, é coisa de americano. Americano, nos filmes de cowboy, falava assim, para pequena empresa. Ficou um charme para o brasileiro. Porque antigamente os caras falavam assim, eu tenho uma boarazinha ali, você ia a cada fazenda boa, tá? Aí o cara compra 14 hectares, tem com rancho. Toma vergonha. Maria Cruz está ligada com a gente. Um abraço, Maria Cruz. É, grande amiga. Eu vou lhe convidar um dia desse para a gente conversar sobre meio ambiente. Minha amiga Maria Cruz. Maria conhecedora. É o meio ambiente de Jiquê, acabou. Ela foi diretora. Ela foi diretora. Foi também em Salvador. Aquele dali, rapaz, aquele órgão que cobra, esqueci agora. Foi para a conquista e aqui Jiquê ficou desguarnecido. O Chico Salles, ele disse assim, ninguém quer ser... Lineu, da grande família. O Lineu é aquele fiscal casca grossa que diz que Chico era assim. Chico é. O Lineu da grande família. Fiscalização sem respaldo não funciona. Uma justiça omissa, é verdade. O fiscal vai fiscalizar, entra o poder econômico, entra o prestígio político, o fiscal fica com a cara dura. O Gilberto Pereira, desculpe, não é doença, é sim um vírus. Mas transforma em doença, né, amigo? O vírus é o coronavírus. A doença... que se adquire é a Covid-19, né? 19. Tudo bem. Pós-imunização mundial, eles teriam que descobrir a origem desse vírus, certo? Que é obscuro sua origem. Ou, após isto, virá um outro. Não duvide, não. Aí, Chico diz aqui, a desgraça do mundo é o dinheiro. Rapaz, o Chico hoje tá... Tem gente que por dinheiro faz qualquer coisa. Ô, Chico, 11 e meio, eu vou passar aí na tua tem porta, gente, vou te gritar. Tem gente que por dinheiro dorme e acorda pensando. A gente tem que ir sabendo conviver com isso, que dinheiro é bom, não tenha dúvida. Sem dinheiro a gente não faz nada. Agora que ele pira muito a cabeção de muita gente, pira. Viu? Pira o cabeção mesmo. Pira, desrespeito e tal. Mas eu estou sonhando, com nota de 200, nota de 100, de 50. Para onde eu vou, só vejo essa notinha. Para só ver números, cifras. Ô, seu Francinei, seu Toninho, o som está bom? Você está monitorando? Quem monitora aqui é o Yuri Barinho, é ele que é o cara. Mas olhe bem, a gente está chegando ao final do programa e não pode deixar de falar de futebol, né? Já que a gente ficou devendo ontem e ontem teve jogo. Mas antes disso... A gente vai rodar o comercial, porque senão morre. O cara morre lá do outro lado.
um comercial que a gente vai colocar aí, né? Não, e tem uma. Vocês vão Sim. ver esse comercial que foi todo produzido aqui na produtora do programa. Eu quero é minha jabá, produzido, eu quero tem é meu uma. Dinheiro. Eu é. Quero o seguinte, que vocês vejam como vocês vão poder anunciar também no programa, vamos como lá. Outros programas que vão surgir. Então, pedir o nosso técnico aqui, o Yuri Marinho, para ele rodar um comercial de 15 segundos. E aí vocês vão ver, porque quando a gente chegar aí na porta, vocês já sabem como Você é. Você já falou demais. Vamos ao comercial, senão o povo deixa de ver o comercial. Divulgue sua empresa em outdoors, blogs. Realize seus eventos com todos, palcos, tudo em um só lugar. Teleshop Jequié. Pronto. Comercial da Teleshop. Parabéns aí. Obrigado ao Wilson por abrir esse espaço. Tudo bem? Aí é isso, tudo aí, a produção. Tava com som, aí, tava com tudo direitinho. É a empresa aí do Francis Vieira. Mas nesse momento também, seu ramo de negócio está meio complicado, né? Sempre as contratações, né? Os eventos e tal. Teve muito complicado isso. Esse ano passado, então. Festa de igreja? Esse ano passado foi muito, muito complicado mesmo. A gente teve certas dificuldades, teve que reduzir muita coisa, mas graças a Deus a gente está com a consciência, né? Botando a consciência para funcionar também mais ainda. E estamos passando, estamos passando. O senhor explicou que 2019 foi um ano que o senhor teve muito trabalho, trabalhou muito, deu para segurar a gordura e está... Não, não é, não teve que segurar a gordura, deu não. Não, deu gordura, né? não tinha gordura, a gente não tinha gordura, a gente teve dificuldades, inclusive, para pagar as necessidades básicas. Foi. Se a gente não tivesse... desfeito de alguma coisa, hein? Se eu não tivesse preparado antes. Se não tivesse, graças a Deus, desfeito de alguma coisa. Infelizmente, a gente teve que desfazer de algum bem para poder ficar, porque a gente não teve essa oportunidade de pagar. Tem muitas contas de energia, de água e outras internet, tudo isso, do normal, né? Porque não teve vaidade de estar em outras despesas que a gente teve que cortar, mas foi difícil. O senhor mesmo gasta muita água, não gasta? Gasto muita água, normal. Porque só aqueles cubinhos de gelo que o senhor leva para a rua. É um tanque, eu nunca vi um negócio agora, daqui. Agora os dois aqui, agora não é só ele, não. É o Wilson também, o Wilson Novaes e o Toninho de Miquelino. Ó, não, tá de brincadeira. Não, ontem eu liguei para meu amigo, que eu sempre ligo. Meu amigo de, como é que diz assim, de... Que eu ligo para curtir, né, de... Mas a gente estava comentando hoje, ontem à noite, sobre aquela bebida. Eu falei, ô, meu amigo João Nery, assim não tem quem aguente. Porque é duas dosinhas e um copo de gelo, com gelo parece um iceberg. Cara, vai com isopor. Você já viu o tamanho do isopor? É, isopor e ali vai dar uma doido. Olha, gente, sem mentira nenhuma, o isopor que ele leva, cheio de gelo, dá para fazer uma festa em qualquer lugar para vencer o dia. Qualquer lugar. O cara gasta em duas horas de relógio. Esse é um programa de grande credibilidade. Agora, o Toninho exagerou. Exagerou. O que eu acho é o seguinte, é porque eles estão falando que eu tomo gin com tônica, com gelo, ainda limão. Ainda tem a tônica, eu não lembro. Essa eu só coisa toda. Limão, ainda tem a tônica. Então, pronto, a gente bota pouco, que é para poder uma bebida muito, muito problema, forte. E não pode se ter isso problema. Isso não é nem assunto, mas como esse papo aqui parece papo de botequim, o grande problema é o seguinte, que enquanto ele bebe a bebida dele, exclusiva dele, com toda a organização, porque tem todo o mise-en-scène daqui. Ele bebe, os outros estão bebendo cerveja. E eu vi dois que beberam com ele. Eu vi um. Lá. Eu vi a hora de, ao invés dele ir na moto, ele ia botar a moto nas costas e ele ir correndo. Porque o cara é seu maluco, porque o cara bebendo cerveja. E ele só dando um bitoquezinho. O Wilson, ele me convidou para ir sentar com ele para a gente conversar. Eu saí bêbado, aí, sem beber nada. Tá vendo aí? Agora, como é que pode acompanhar você, um rodão desse? Vamos ao futebol. Vamos ao futebol. Ontem, dois jogos. Né? Bora falar da Série B logo. Vitória já... Eu quero deixar que eu começar com Vitória. Meu Vitória é o time que eu torço, é meu time de coração. Eu sou torcedor. Era aí, rapaz. Torcedor do Vitória é meu time. Arco-íris já começou aí. Agora foi para a Série B. Acredite se quiser. Ele saiu da Série A, do Internacional, Flamengo, Palmeiras, Santos, São Paulo. E lá vai agora para o Vitória. Agora ele já está no Vitória. Vitória. O Vitória garantiu, né, sua permanência. Foi o...
o máximo que poderia conseguir. E a pulso, viu? A pulso. Porque veio fazer o gol São Paulo, agora rebaixaram equipes tradicionais do futebol brasileiro, a exemplo do Figueirense e o Paraná. Né? Paraná. Figueirense e o Paraná. Botafogo de São Paulo também, que é. É, o Botafogo de São Paulo, outro time. São também. Times, que dá muito trabalho no Campeonato Paulista, né? Oeste. O Oeste. É, o mais fraco desse aí, para mim, é o Oeste. É, o mais fraco, não deu certo. Mas o Vitória, pelo menos, dá para repensar o próximo Graças ano. Graças a Deus, né? E ontem já Temos começou que ver a guerrinha. O outro baiano, que é o Bahia agora ontem na Série A. Ontem começou a guerrinha do torcedor do Vitória com o Bahia, esperando já o Bahia na segunda, né? É, o Bahia. Veja ali no dia aí. Querendo, venha para desfazer aqui. Venha, porque tava. Pois, se fala do Bahia. Com relação à Série A, ontem tivemos um empate do Vasco com o Palmeiras, ou do Palmeiras com o Vasco, porque o jogo foi no Allianz Parque. Não deixou de ser um resultado, não diria agradável, mas o Vasco, em jogar no Allianz, a tendência era que poderia perder para o Palmeiras. Com certeza. Palmeiras que está focado na Copa Libertadores e na Copa do Brasil, é evidente. Mas foi um empate em 1-1, o Vasco teve um pênalti, aliás, teve um gol anulado, mas o resultado está aí, o Vasco agora é o 14º. 36 pontos, já deu uma respirada. Já tá. Uma respirada é melhor, né? Estão atrás dele, né? É, o Vitória saiu da zona do rebaixamento com 35 pontos. Pois é, mas na Série A é diferente. Com relação também ao Galo, o Galo venceu. E com isso já deu uma aproximada. Venceu ao Santos, que também está vivendo o mesmo momento de expectativa com relação a Libertadores. O Galo aproveitou o jogo atrasado e fez e os três pontos. No Flamengo, né? 2-0, é. Está aí o Galo com 2-0. Agora as notícias mais do futebol, porque a gente vai falar do jogo de hoje, é o seguinte. O futebol árabe oferecendo 8 milhões para ter o Michael. Vai com Deus. Jogador que veio do Goiás e está no Flamengo. Bom, mas o Flamengo disse que quer mais. Deus ajude. Não precisava nem discutir. O Michaelzinho não emplacou. Não. Essa história de que vai para ganhar experiência para tentar recuperar uma parte do dinheiro. E o Flamengo também já conseguiu fazer o acordo, 3 meses para fazer o acordo com Domine. Domine estava no Rio ainda, não saiu do Rio, não. Não, ele disse que só ia embora quando recebesse. E o que pegou para ele não foi a questão da saída dele, é porque ele trouxe uma comissão técnica. Quando ele acertava com o outro, já queria diferente. Aí agora fechou, após 3 meses, o cara sai, continuou observando o futebol do Rio de Janeiro, mas agora sacramentou a sua ida, vai embora. Ontem ele vai receber a gente falando em dinheiro no Brasil. Aí. 11 milhões. Ou tu quer ver aí? Tá bom? Isso quer mais? É ele, né? Ele e a turma dele lá. É ontem eu discutia, o Brasil hoje não precisa treinador de fora. Precisa é torcedores, né? E toda a diretoria dos clubes ter tempo, ter paciência. Não tem, não. Não tem. Você quer ver hoje, para mim, os dois melhores times do Brasil são ex-treinador do Flamengo, né? Você vê o meu Internacional. Quem é que tá lá? Abelão passou por onde? Pro Flamengo. O Flamengo mandou embora. Oi. O meu Bragantino, que é o time do meu coração, que eu gosto demais, quem é o treinador? O Barbieri, né? Inclusive, eu até bati papo com o Barbieri logo após a vitória dele, aquela vitória de 2-0 em cima Barbieri do Corinthians. O Barbieri ou o Barbie? Barbie. Ah. Você mas chamava Barbie, Barbie, Barbie. Logo na intimidade. O Atlético Mineiro. É porque agora o homem cresceu, então eu não posso mais nem estar de Barbie. E o Atlético Mineiro passou na frente do Flamengo. Passou. Ele é o terceiro, o Flamengo já é quarto. Porque o Atlético Mineiro foi para. Aproximou agora do São Paulo, que tem 58, o Atlético tem 57. Agora complicou. E o Flamengo continuou com 55, brincou de perder. Brincou de estar perdendo, brincou perdão. De deixar. Brincou mesmo, era para estar na liderança. Então, se você parar para analisar, hoje os dois técnicos que vêm fazendo uma campanha muito boa, todos os dois passaram pelo Flamengo. Não é? Então, a gente tem que acordar. É igual já há uma política sobre Abelão. Se Abelão for campeão brasileiro, vai fazer o quê? Porque o Internacional tem contrato com um treinador. E aí? Eu achei isso aí, vai ficar difícil. Apesar que Abelão fez um contrato só para esse campeonato. Mas ele tem que ser repensado. Tem que ser. E a torcida vai deixar. O cara é campeão, a torcida feliz. Aí o time lá de baixo vai dizer: não, Abelão, você não serve, não. O cara aí. É complicado, o cara se ser campeão. Se o outro não der certo. Porque tem um problema. Eu gosto dos treinadores de fora, eu gosto. Agora mesmo o Flamengo recebeu uma sondagem do próprio treinador, não foi o Flamengo, não.
o treinador Rafa Benítez, o espanhol, que era do Liverpool, ele estava num time da... Ele disse que tem vontade de vir para o Brasil. Para ele é um mercado que ele não conhece e que ele quer treinar o Flamengo, quer começar pelo Flamengo. Você vai dispensar, mas ele é espanhol, até ele se adaptar. Já foi. É brincadeira. Quem você... então... Agora, quem é o Flamengo? Eu lhe confesso, para mim é o melhor de todos. Mas eu não queria ver no Flamengo, era o Renato Gaúcho. O Renato Gaúcho. Porque quando o Renato caía ali na... Aí vai ser rock no roll. Rio de Janeiro. Você quer ver uma coisa? Futebol, hein? Viu, senhor? O seu Bahia vinha muito bem com o Roger. Machado. Cheio de altos e baixos, mas vinha bem. Roger saiu, Bahia botou treinador, botou treinador. O nosso Bahia saiu. Porque a gente, por exemplo, eu sou mais Vitória, porque eu gosto do Flamengo. O único time que eu torço, na realidade, é o Flamengo. Agora, eu morei 10 anos em Salvador, quando eu fui para lá para estudar, eu, logicamente, eu ficava com Vitória, que já é rubro-negro. Agora, eu torço para o Bahia não cair. É pela Bahia, pelo estado da Bahia. Mas vamos lá, que o tempo é curto. Então, já que o senhor torce para o Bahia não perder, ele joga uma partida de 6 pontos no domingo. Eu já vou pedir os placares. Placar não, quem ganha. Vasco e Bahia em São Januário. Vasco. O senhor? Bahia. Pronto. Passou a cabeça? No Couto Pereira, lá em Curitiba, também domingo, dia 31, o Curitiba enfrenta o Grêmio. Eu vou torcer para o Curitiba, porque o Grêmio está quase passando para o Flamengo. Eu também vou dizer a mesma coisa. Estou dando meu palpite para o flamenguista. Curitiba, vou torcer para o Curitiba. Curitiba. Atlético Goianiense e São Paulo. Aí todo mundo é Atlético Goianiense. Você era desde pequenininho. Atlético Goianiense. Peraí, Wilson, um minuto só. Como é? Toninho? Você vai torcer contra o São Paulo? E eu nunca fui torcedor do São Paulo. Quem foi que ele falou isso? Você está de brincadeira comigo? Mas a maior felicidade de Rony era se unir com você. Com você. Torcedor de time ruim, velho. Olha, outro jogo. Se for flamenguista, vai ter que torcer para o Atlético Goianiense. E Atlético Mineiro e Fortaleza tem que ser Fortaleza desde pequenininho. Fortaleza. Internacional e Bragantino. Aí o Barbie... Aí o Barbie vai ganhar o jogo. Não, o Barbie aí... Aí o Wilson vai dar uma moça... E aquela camisa do Internacional? São todos dois times do meu coração, não. Mas aí eu vou ficar com o Barbie porque... E por causa de Toninho de Miquelino, eu vou torcer também pro Bragantino. Pois é. Tem mais. Ceará e Atlético Paranaense. Mas Ceará ganha o jogo. Ceará ganha o jogo. Aqui, em homenagem ao meu amigo que veste a camisa e a máscara, Fluminense e Goiás. Vou torcer pro Fluminense, mas até agora não mandou um bom dia pra gente aqui no programa. Mas o Goiás, ele não assiste, não. Ele tem que assistir. Joga no Nilton Santos, o Fluminense só joga no Rio, não veio jogar fora. Esporte mas o Goiás Recife, tá dando trabalho. Moço. Esporte Recife, na Ilha do Retiro, recebe o Flamengo, rapaz. O Flamengo. Aí é Flamengo, disparado. São jogos de domingo e segunda. Flamengo joga segunda-feira lá. Segunda-feira, o Flamengo. O Flamengo antes não pega o Grêmio para aquele jogo lá. O Wilson, como é que tu vai dizer que Goiás... O Flamengo tem um jogo atrasado do Grêmio. Do Grêmio. Agora, antes. Para pagar o jogo, antes do esporte. Por isso eu estou dizendo, se o Flamengo ganha esse jogo e ganha o outro... Aí... Agora eu vou colocar o jogo aqui para o senhor consultar. Sim. Aquele cidadão que Deus tenha em bom lugar, que é personagem dos Trapalhões, Palmeiras e Botafogo. Ah, não precisa nem falar, né, velho? Aí... Você mandou para mim aqui na gravação. Palmeiras, você viu ali no show, não, é o Zaca, o Zaquinha que tá fazendo ali aquela... E para encerrar, na quarta-feira, nós teremos Santos e Corinthians, o clássico. Vai dar Corinthians. Da Corinthians. Agora o Goiás mata o Fluminense, o Goiás bateu no Santos dentro de casa, velho. Lá dentro da casa do Santos? Pois é, nosso tempo esgotou, né? A gente chegou ao final. Bora terminar aí com a comercial para a gente encerrar, a propaganda, fazer o jabazinho aí. Opa! Para ele não pedir mais agora. Tão cedo. Muito bem, não. Vocês observem como vocês podem botar sua empresa. É isso aí. Tem muitas mortes. Não precisa ser igual, pode ser. Ou igual não. Diferente, com criação. E tem esse daí. O nosso operador de som no início era como? De câmera. E tem esse comercial de 15, pode ser também um comercial de 30 segundos. Esqueci, ele foi embora. Esqueci. Vamos lá, vamos ao comercial, né? Yuri, um abraço para você, um abraço para Toninho de Miquelino, para o professor que hoje vai estar autossuficiente no
no Bambá. Um abraço aí. O senhor também não está muito ruim, não. Hoje o gin vai vir um pouquinho melhor do que o daquele dia. É, da garrafa mais cara. Abraço, Yuri. Tchau. Divulgue sua empresa em Aldós Blogs. Realize seus eventos com todos, palcos, tudo em um só lugar. Teleshop Jequié.